E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Eu sou o Bruno de Maio, esse aqui é o canal Unboxing Pop. Hoje a gente tá aqui, primeiro vídeo do ano, primeiro vídeo de 2019. Vamos falar então do quê? Do que esperar da música pop, que é o assunto principal aqui do canal, em 2019. O que será que pode ser lançado? O que, que já é certo que vai ser lançado? O que, que a gente gostaria que fosse lançado? Mas vamos falar no geral aqui dos grandes lançamentos previstos aí para 2019. Antes da gente começar nosso assunto aqui, dois recadinhos. Primeiro, quem acompanhou o canal sabe que todo ano a gente faz uma playlist no Spotify, onde eu atualizo durante todo o ano com os singles que vão sendo lançados. Então a playlist Singles 2019 já está disponível, o link está aqui na descrição do vídeo. Ainda não tem música lá, mas logo logo vai ter, já tem gente querendo lançar single aí, Lana Del Rey, Lauren Horag. Então fiquem de olho, segue lá a playlist que toda semana você vai ficar atualizado em tudo que sai no mundo pop. Não vai perder lançamento nenhum e ainda pode conhecer coisa nova. E o outro recado é pra você que ainda não votou no Up Music Awards, que é o nosso award, nossa primeira premiação aqui, o UMAs. São 17 categorias voltadas para música pop para os melhores de 2018. No dia 27 sai o resultado dos vencedores e você pode votar, tá tudo aqui também na descrição do vídeo. Vamos começar então? Vamos começar falando do que já é certo que vai ser lançado, que já tem data marcada, já tem capa, já tem tudo bonitinho pra gente. Então, as primeiras coisas que vão ser lançadas, os primeiros álbuns a serem lançados esse ano vão sair já agora no dia 18 de janeiro. E o primeiro que eu vou comentar rapidamente aqui é o da Alice Merton, que se chama Mint. Ela que teve seu sucesso aí um pouco rápido demais, um sucesso meio relâmpago com No Roots, que foi inclusive trilha sonora de novela no Brasil e tal. A gente apostava mais, ela foi uma das minhas apostas para 2018. Ela não super aconteceu como deveria, mas vem lançando singles muito legais e o primeiro álbum dela, além de ter uma capa linda, chega já no dia 18 de janeiro. Além dela, um outro debut muito legal que a gente vem aguardando aí há quase o que 2 anos é o debut da Maggie Rogers. O álbum se chama Heard It in a Past Life. Também sai no dia 18/1, no mesmo dia da Alice. Então nós temos dois debuts bem gostosos pra gente conferir aí. Pra quem curte um indie pop, Maggie Rogers é uma boa opção pra gente conferir esse ano. E no dia 18/1 também tem o novo álbum do Mike Posner. Não sei se vocês curtem, mas vira e mexe ele aparece com um hitzinho aí. Então, A Real Good Kid, do Mike Posner, também sai no dia 18/1. Ainda em janeiro, no dia 25/1, já tem o lançamento do novo álbum dos Backstreet Boys. Estão de volta aí com o álbum DNA. 25 de janeiro, já tem aí 2 singles. Um deles, Don't Go Breaking My Heart, foi indicado ao Grammy. Não esperava e fiquei bem feliz por eles. Então tô bem ansioso para ouvir esse álbum de retorno deles aí, que já surpreendeu no sucesso do single. Espero que surpreenda no sucesso do álbum também. Agora, fevereiro, gente. O que a gente tem em fevereiro? Um dos mais aguardados dos últimos anos, dia 15 de fevereiro, nós temos Avril Lavigne com Head Above Water. Não é segredo pra ninguém que esse álbum vai ser lançado, todo mundo tava esperando. Temos a capa aí que foi bastante criticada por muitos e tal, acabou que ia alterar, não alterou, vai ficar essa mesmo. 15 de fevereiro, Avril Lavigne, Head Above Water. Bem ansioso, tô aguardando esse álbum há anos, então não podia faltar nesse vídeo aqui, né? E ainda em fevereiro, também no dia 22 de fevereiro, nós temos também outro álbum que enrolou demais pra sair, mas finalmente vai chegar, que é o álbum da Curly. Se chama Shadow Works, tem uma capa bem dark, o primeiro single Savages é bem legal, eu imagino uma versão meio dark do som que a Britney fez no álbum Glory, bem legal pra quem não conhece, recomendo. E em março, dia 1º de março, começando o mês com outro debut de uma cantora que vocês sabem que eu tô esperando muito, que é o primeiro álbum da carreira da Sigrid, que vem trazendo hino atrás de hino, atrás de hino, atrás de hino. 1º de março nós temos a estreia, seu álbum de estreia, Sucker Punch. Tô bem ansioso, esse é um que eu vou importar assim que sair, se não sair no Brasil. No dia 8/3 nós temos outro grande retorno, uma cantora que sempre toma espaços muito longos entre um álbum e outro, que é a Dido com Still On My Mind. Pelos promo singles que ela lançou duas faixas promocionais, Hurricanes e Friends, a gente vai urban, balada, eletrônico, tudo misturado. Parece uma coisa bem viajada, bem legal, mas o primeiro single oficial vai sair ainda. Still On My Mind, novo álbum da Dido. 8 de março. E no dia 29 de março, é o último álbum confirmado para esse ano com data, é o da Lana Del Rey,
Norman fucking Rockwell, que sai no dia 29 de março, finzinho de março. Então, dentre os lançamentos que interessa pra nós, esses são os que têm data marcada. A nova música da Lana Del Rey sai agora dia 9, que se chama... vamos ver se eu decorei esse nome. Hope is a dangerous thing for a woman like me to have, but I have it. Eu acho que é esse o título da música, não sei se eu decorei, mas sai agora dia 9. Agora, nós vamos falar de álbuns rapidamente, sem muitos detalhes, sem imagens, sem nada, é só... vamos falar rapidamente uma lista de álbuns confirmados para 2019, se não houver nenhum problema que impeça esses lançamentos. Vamos lá, o que está confirmado, mas não tem data super confirmada ainda? Ariana Grande com o álbum Thank You Next, óbvio. A Billie Eilish, que já tem título também, que é When We Fall Asleep, Where Do We Go? Diferente o título, né? Temos a Carly Rae Jepsen, que lançou o primeiro single Party For One, deve lançar álbum esse ano. A Cheryl, que também tá com o álbum pronto, mas não sabe ainda em que formato vai lançar, tá meio na dúvida. Ellie Goulding deu mais detalhes sobre o álbum dela aí também numa entrevista agora há pouco. É, uma das faixas que ela confirmou se chama Flux, deu uns detalhes bem legais. A Madonna, né? Madonna, super confirmado o álbum da Madonna para esse ano, incluindo participação de Anitta, incluindo músicas em português. Ela tá morando há muito tempo em Portugal, e quando a Madonna se inspira em outras culturas, assim, normalmente vem algo bem legal. Temos a Marina também, que é confirmado, agora ela não se chama mais Marina and the Diamonds, apenas Marina, e é o primeiro álbum dela com esse nome, também confirmado que chega esse ano. Meghan Trainor ia ser 25 de janeiro, o Treat Myself, mas foi adiado mais um pouquinho, acho que fevereiro ou março que vai sair. Miley Cyrus também confirmou que vem com um álbum aí que vai misturar pop, pop rock, e a gente tá ansioso depois de ouvir Nothing Breaks Like a Heart, né, que foi muito hino. O Mika também lança álbum esse ano, diz que o álbum mais pessoal da sua carreira, tô bem ansioso pra ouvir. Nas redes sociais o pessoal falou que Mika, Mika do RBD, não gente, Mika... ou Mika de Love Today, de Grace Kelly, de Rain, de We Are Golden, pesquisem. Nomes grandes, Rihanna. Falamos outros nomes grandes, mas temos mais. Rihanna. Rihanna tava naquele jogo de jogar shade pra quem pedia o álbum novo, né? Mas finalmente ela deu uma confirmadinha ali falando que sai em 2019. Então a gente tá confiando e colocando aqui. Dua Lipa também disse que já tem um álbum aí que tá... quase pronto, já tem o título do álbum, deve sair esse ano também. Nacional, vamos falar um nacional muito esperado há muitos anos. Quantos anos, gente? Muitos anos. Rouge. Rouge vai lançar o seu novo álbum esse ano, tá confirmado também. Aí, no finalzinho de 2018, nos stories de cada uma delas, estava lá, em breve, novo álbum de inéditas e tal, muito legal, estou muito ansioso para esse lançamento. A Christina Aguilera, gente, confirmou também que tem um álbum secreto guardado aí. Supõe-se que é um álbum em espanhol, que ela já disse que tinha começado a gravar um bom tempo atrás, então eu acho que ela deve aproveitar aí o finalzinho dessa onda latina e lançar esse álbum em espanhol esse ano. E outra que confirmou o lançamento de álbum para esse ano, álbum novo, sem ser o relançamento, é a Cardi B. Já disse nas redes sociais que ela pretende finalizar o novo álbum até abril e maio. Teremos já o sucessor do Invasion of Privacy. Agora um pouco mais rápido ainda. Vamos mudar aqui, falamos dos que estão agendados já, os que estão confirmados para esse ano, mas não tem nenhum anúncio. E agora nós vamos falar das possibilidades, álbum que se, existe uma possibilidade desses artistas lançarem álbum esse ano. Tô com a listinha aqui pra gente, ó. Adele, que vai fazer 4 anos do 25, do 21 pro 25 foram 4 anos, então espero, por favor, precisamos de mais hinos para sofrer. Beyoncé, não sei, acho que desde o último álbum solo dela, do Lemonade, pode ser que chegue também esse ano alguma coisa aí. Britney Spears, não sei se vai ser álbum, se vai ser singles avulsos, mas alguma coisa ela deve lançar esse ano. Celine Dion também deve lançar um novo álbum em inglês esse ano, esperamos em Deus. Ed Sheeran, será? É uma possibilidade. Janet Jackson, tem trabalhos gravados aí, ela lançou um single esse ano, passado agora... talvez um novo álbum agora. Joss Stone, faz um tempo que ela lançou Water For My Soul também, deve lançar algo esse ano. Lady Gaga, Katy Perry, será? Lady Gaga já gravou bastante coisa, mas não sabemos, né? Ela tá com residência em Las Vegas, tudo indica que alguma coisa sai esse ano e a gente espera com fé em Deus que saia. Katy Perry também, acho que deve estar entrando em estúdio por agora, final de 2018, começo de 2019. Acho que vai demorar um pouco mais que a Gaga. Kesha, eu não sei, talvez eu me perdi nas informações, não sei se ela tá gravando álbum novo, mas já vai fazer um tempinho do Rainbow também, eu acho que ela podia
lançar algo esse ano também, né? Jennifer Lopez disse que tinha desistido de lançar o álbum por primeira vez, em espanhol. Lançou vários singles avulsos, falou que não tava na vibe de lançar mais um álbum, mas quem sabe 2019 não chegue um novo, pelo menos em inglês. Alicia Keys está na hora de lançar álbum também. Demi Lovato, será que o comeback já é para esse ano ou será que vai estender mais um pouquinho para 2020 para ela cuidar mais dela mesma? Selena Gomez, se não for esse ano, não vai mais. Ciara lançou dois singles maravilhosos, pode ser que saia um álbum esse ano também. Halsey lançou Without Me, mega sucesso, tem que aproveitar a onda, lançar álbum novo. Charlie XCX postou hoje nas redes sociais, meta para 2019, gravar um álbum, lançar o álbum. Então, uma possibilidade. Emma Bunton das Spice Girls disse que vai gravar um álbum novo em 2019. Ava Max, será? A tão comentada como nova popstar? Será que sai o debut dela já esse ano? The Weeknd, talvez, rolou um EP esse ano, 2018, será que rola um álbum agora? Todas as meninas do Fifth Harmony, todas elas eu acredito que tem possibilidade de lançar um álbum solo esse ano. Tudo depende, né, de como os singles vão se sair. Camila, Lauren, Normani, Diana, Ellie, todas têm chance de lançar um álbum esse ano. Zara Larsson deve lançar um álbum esse ano. Evanescence prometeu um álbum de inéditas esse ano, torço também. E um pouquinho de nacional, Gloria Groove tá na hora de lançar um álbum, né, Gloria? Foram alguns singles bem sucedidos aí o ano passado, precisamos de um álbum esse ano. A Isa gostaria que lançasse um álbum novo esse ano pra manter a hype. Vanessa Camargo, talvez, pegando aí novos singles, novas ondas. E Clarice Falcão, outra nacional que deve lançar álbum esse ano. Agora sim, gente, álbuns que eu, pessoas que eu gostaria que lançasse álbum esse ano, mas eu acho que não vão lançar. Gostaria. Anitta, queria que ela parasse de frescura e gravasse um álbum bonitinho, bem temático, bem bonitinho. Queria muito, espero que ela lance, mas não acho que vai acontecer. Pabllo Vittar, acho também que deve lançar outro álbum esse ano, nem que seja lá pro final, pra manter a hype. Gosto da forma como a carreira da Rihanna foi construída, por exemplo, um álbum por ano, até, né, já era um nome impossível de esquecer. Então aposto nisso, acho que a Pabllo deveria fazer. Spice Girls queria que entrasse em estúdio para gravar um álbum, mas não acho que vai acontecer. E minha favorita, Alanis Morissette, queria muito que lançasse um álbum esse ano, mas não faço ideia, que ela não fala nada. E tem alguns artistas que não lançaram em 2018, mas lançaram acho que em 2017, que eu ainda acho que não devem lançar nada esse ano. Por exemplo, Taylor Swift, Pink, Kelly Clarkson, Shakira, essas eu acho que vão demorar um pouquinho mais ainda, talvez 2020 saia alguma coisa delas. Pode ser que eu tenha esquecido alguém? Pode ser. Claro que é muito nome, né, gente? Fiz um pacotão pra vocês aqui. Se você lembra de alguma coisa que tá confirmada pra esse ano, confirmada mesmo, mostra pra nós aí nos comentários. E conta pra mim quais desses que eu comentei que você tá mais esperando e que você tá com curiosidade pra ouvir ou que você é fã e tudo mais, beleza? Se você curtiu esse vídeo, não esquece de dar aquele joinha pra ajudar o canal. Se você é novo por aqui e gosta de vídeos pra gente conversar sobre música pop no geral, além de reviews de álbuns, singles, vídeos e unboxing de CDs, se inscreve, fica comigo aqui que tem bastante conteúdo legal sobre o mundo pop. Então é isso, gente, muito obrigado por terem assistido, um beijo enorme, feliz ano novo de novo e até o próximo vídeo. Fui!